aproximadamente 300 alunos de todos os cursos de graduação da UFOP. Perambulando, se esbarrando, enlouquecendo nos corredores e nas ruas do Festival de Inverno de Ouro Preto e Mariana. Ah, Júlio! E o Vida de Estudante vai com eles para mostrar os bastidores de quem trampa no festival como bolsista. O Festival de Inverno de Ouro Preto e Mariana tem vários setores. Eu sou a Aline, coordenadora do Receptivo. Eu sou o Gael, produção de rua. Eu sou o Arthur e sou produtor do Fórum das Artes. Eu sou Mariana, sou do cerimonial do Fórum das Artes. Sorrindo. Não vou conseguir fazer isso, gente. Sério. Pedro Arte, técnico informática. Meu nome é Fabrício, sou do festival com a escola, produtor. Sou a Nádia, faço coordenação de logística. Meu nome é Renan, essa é a Simone. Nós somos assistentes de logística. Meu nome é Renan. Meu nome é Simone. Nós somos assistentes de logística. Sou Richelle, assistente da Curadoria de Artes Cênicas. Gente, não dá. Du, não dá, esquece. Filma só minha risada, olha que bonito já ficou. Você usa minha risada. Eu já... Meu nome é Estênio e sou monitor aqui na Praça da UFOP. Meu nome é Gabriel, sou monitor da Praça da UFOP. Julho é o que pra você? Mês de trabalhar. Como é que é o ambiente de trabalho de quem trampa no Festival de Inverno? Ah, é muito tranquilo. A gente aprende bastante. Já desenvolvi várias novas amizades aqui trabalhando. Corrido, mas é todo mundo muito amigo. Todo mundo tá na mesma vibe, na mesma correria, na mesma preocupação. É muito bom. Uma experiência enriquecedora, assim, né? Tanto como pessoa e como profissional, né? Você ter oportunidade de estar vivendo esse festival tão grande, né, que é o de Ouro Preto. O que você mais gosta de trabalhar aqui? Gosto muito da convivência mesmo com o pessoal. É o melhor, a experiência que a gente ganha com isso é para sempre, né? Essa correria, essa preparação para o mercado, assim, e também você ter acesso a esse leque imenso de espetáculos. Dá para trabalhar e curtir o festival ao mesmo tempo? Dá sim, principalmente que as oficinas foram na parte da manhã, então tinha a tarde e a noite livre para curtir. Eu fotografei mais espetáculos. Os espetáculos que eu fotografei, eu aproveitei, eu curti bastante. Agora, a maioria não deu para ver mesmo, porque eu estava em outro evento. Ah, dá bastante, porque quando está ocorrendo o espetáculo, dá uma baixada na poeira, assim, a gente também senta para assistir o espetáculo também, então dá para curtir sim. Ah, a gente trabalha de dia e de noite a gente vai pro bar, né? E dá para aproveitar bastante, acorda, assim, uma ressaca, assim, mas é bacana, dá para aproveitar. Que, quais são as suas funções e o que você mais se diverte fazendo? Bom, a gente faz todos os crachás, inclusive o teu que tu tá usando agora, fui eu que fiz. A gente faz os ingressos das apresentações, faz também as pastas dos convidados. E também para dar qualquer informação necessária. A gente também está fazendo, inclusive, os certificados de quem participou das oficinas, vai fazer os certificados dos monitores, coisas desse tipo. Então, a gente era escalado todo dia para cobrir, em média, 2-3 eventos. E a gente tinha que tratar essas fotos depois, passar para a base colocava nas redes sociais do festival. Quais são as funções do monitor no festival? Bom, o monitor ele funciona como um assistente técnico dos atores e dos supervisores. Então a gente meio que quebra um galho assim, dos atores lá, quando precisa da gente, eles correm até nós e a gente tenta resolver quando possível. Trabalhar como monitor para mim é de grande prazer, porque eu posso estar dentro do meu meio, que é o meio teatral, né, no caso. E aí eu fico muito à vontade trabalhando nessa área, até porque não é uma coisa assim que sabe, que te exige um esforço físico grande. Existe um esforço sim, mas de acordo com as suas disponibilidades, né, no caso. Tem algum momento do festival que tenha te marcado, assim? Algum ou alguns momentos que tenham ficado na sua retina? Nossa. O que mais aconteceu de interessante nesse festival, acho que foi a presença do Gabriel Guedes, que ele chegou para passar o som, aí ele chegou com um teclado e, de repente, ele surgiu com 15 instrumentos e tinha que afinar todos os instrumentos e foi uma correria total, assim. Mas eu acho que o momento que mais me marcou foi distritos. A caravana festival, a orquestra nos distritos é um público muito expressivo, são momentos que a gente
não vive aqui no centro de Ouro Preto, por exemplo. E o que você vai levar dessa experiência para a sua vida? No Festival de Inverno eu descobri a minha grande paixão pela fotografia. Eu acho que foi a grande escola, assim, onde na prática mesmo eu pude colocar as teorias lá da sala de aula, né, em prática e ver aquilo num trabalho concreto depois. E eu pretendo trabalhar com produção, meu foco é produção. Eu já tenho me envolvido com alguns TCCs, algumas coisas, e a oportunidade do festival é me deixar em contato direto com a produção inteira, tipo, de peças. Ano que vem, quem me chamou pode me chamar de novo, que eu vou querer com certeza trabalhar. Cada um responsável por gerir, fazer funcionar. Sabe como é que é? As coisinhas que usufruímos e aproveitamos durante o festival. Produção! 3 holofotes, 5 cabos, 7 retroprojetores, um menino pra distribuir pastinha e som. Ah, Júlio. Aqui acompanhando as movimentações e a gente tá com a Mariela Siqueira, coordenadora dos eventos de rua. Com o André, coordenador do núcleo de fotografia do festival. Gabriela, você trabalha em qual setor no festival? Eu faço a produção do Teatro Ouro Preto. Estamos aqui com o Rogério, coordenador geral do festival. E com o Renan, da assessoria executiva. Mariela, como é trabalhar com bolsistas no festival? Olha, na minha área, a gente precisa, esse ano, por exemplo, a gente precisou de 20 bolsistas. No nosso caso, a gente tem o Matheus, esse ano, que cuida desses bolsistas. O fato de ter tido aula esse ano fez com que a gente tivesse que fazer uma planilha gigante de horários e mesclas. Eu acho que o trabalho dos monitores é realmente fazer acontecer a coisa. A gente trabalha anteriormente, colhendo informações, tudo que vai ser necessário para aquilo acontecer. E no momento, a função dos monitores é essencial para que o trabalho realmente aconteça, de fato. Desde o acompanhamento do artista, na montagem, na desmontagem, o corre ali para buscar alguma coisa, voltar, até fazer com que a relação com os artistas seja agradável. Qual seria a importância dos monitores e trainees na cobertura fotográfica do festival? Então, primeiro de você ir construindo núcleos fortes para determinadas áreas dentro da universidade. À medida que você tem um projeto com atividade contínua, ou pelo menos sazonal, como é o festival, acontece agora, acontece no ano que vem, todo ano tem, você vai criando um grupo que está discutindo, praticando, experimentando a fotografia. Isso é um ganho para o curso, né? Para além da sala de aula, esses meninos estão desenvolvendo trabalhos autorais, trabalhos próprios, suas próprias caminhadas. O que, que um bolsista não pode deixar de ter? Todo bolsista tem que ter essas qualidades. Quais são? Tá disposto a trabalhar primeiro, né? Porque às vezes a gente tem dias que não tem muita coisa para fazer, mas tem dias que tem e não dá para a coordenação não dá conta de tudo. Então, os bolsistas que são mais... que perguntam se quer alguma coisa, não esperam. A gente fala, pede para fazer isso ou aquilo, que estão mais ativos, mais interessados, mais se envolvendo com o trabalho, acaba sendo melhor para o festival, porque todo mundo se interessando, as coisas saem mais fáceis. Tem algum caso engraçado, alguma coisa que aconteceu com bolsistas que você já soube ou teve contato, você possa contar para gente? Mas já teve monitor que desistiu no meio do caminho, já teve monitor que dormiu em cima do palco, já teve monitor que... pegou artista, pegou produtor, enfim. É uma loucura. Tem umas histórias engraçadas aí, mas é melhor não citar nomes. Os estudantes fazem a cara do festival? Os estudantes também fazem a cara do festival. E eu acho que o festival é exatamente isso, essa diversidade. O festival é tudo. Somos nós aqui da produção, os estudantes que estão na produção com a gente, os artistas, os professores que vêm para o Fórum das Artes, né, os distritos, as prefeituras. Eu acho que o festival é tudo isso. E eu acho que o estudante ele compõe uma boa parte desse bric-brac aí. Pois é. Há muito trabalho e disposição para botar esse festival para... Mesmo em meio a correria e contratempos, no final dá tudo certo. Produção! Ei. Você falou? Ah, é. Então tá bom.